Bom dia, seu Bruno. Bom dia, Chico. Você acorda cedo mesmo, hein? Ah, tem que acordar cedo, né? Opa! Muito frio? Ah, parece que hoje não tá muito, né? Não tá muito não. Tá gostoso até? Hoje tá bom. Eu pensei que ia estar pior, porque falaram que vinha frente fria, né? É. Ah, já pegou as vacas já, não? Eu encontrei quase em cima ali que vinha descendo. Você largou as porteiras abertas pra mim? Eu larguei. Obrigado, viu? Que a gente vem uma vez no lugar. A gente não sabe, né? Ah, depois fica meio perdido. Não, mas é a noite, por causa de ser a noite. Aí fica até escuro. E aí as paisagens mudam, né? Ah, muda. Ô, Bruno, não vou nem cumprimentar você por causa da quarentena, né? Agora não vou. Melhor nós ficar meio de longe. É. E o vô e a Maria, tá bem? Tá bom. Legal. Vamos pular lá pra dentro. Vamos por aqui? É. Agora tô lembrando todos os lugares aqui. As vaquinhas é mansa, não? É mansa. Dá pra eu ficar aqui dentro com você? Dá. Tá bom. Eu não sabia se eu fechava as porteiras no caminho ou não. Ah não, por isso fica aberto, né? É. As bezerradas. Mas disse que era pra ter vindo uma chuva, mas não choveu. Não, pra nós não choveu, né? Eu achei que ia chover. Pois é, eu também fiquei esperando, minhas plantas também ficaram esperando, não viram a cor da água, não. Mas a friazinha ponta, o nariz tá gelado. Não, mas... É, Jorge. Falaram que era mais frio ainda. É, Jorge. Estrela, vem. Estrela, vem. Você tá com quantas vacas, Bruno? Tem cinco. Cinco? É o pasto aqui, não aguenta muito. É. É pouquinho pasto, e agora... Entrou frio, vai entrando na seca. É, vai secando mesmo, vai, né? Não vai mais. Por isso que você queria chuva, né? Ah, é. Chuva ajudava. E esse monte de esterco que tá aqui, isso aí é pra vender? Pra capineiro. Ah, gostei de saber. Esse que tá no canto aqui, faz mais de ano que tá aqui, já. Nossa. Tá uma terra vermelha, ele já saiu do esterco e virou uma terra vermelha. Aham. Esse tá curtido. Super curtido, né? É importante. Por que que você põe duas de cada vez? Fica pior, porque senão elas bagunçam tudo. Ah, né? Elas bagunçam, né? Aí ela já vai entrando e cada um vai no seu lugar. É. Agora tá todas aí já, né? É, agora. Tem dia que as pousa aqui, tem dia que as pousa no arco lá em cima. Pousa aqui, você fala que pertinho, tem dia que elas dormem, né? Aqui do lado aqui. É. Aí tem dia que elas dormem lá no arco. Aí você tem que caçar. Tem que ir lá buscar. Mas e o pasto que tamanho que é aí, Bruno? Aqui eu acho que deve dar... uns 3 alqueiros de pasto só. Então se não furar a cerca, tá fácil de pegar, né? É. Daí aqui tem... é que tem aqui uma baixadinha aqui do bambu e tem outra lá. Só que aqui tem uma cerca de choque que eu fiz. Ah, é? Daí eu não... porque eu não sabia. Aí quando eu ia buscar, eu não sabia se tava pra lá ou tava pra cá. Sim, aí você resolveu dividir. Daí eu dividi, daí eu sei que está tudo lá em cima. Não, o Bruno tá usando tecnologia também. Ah, a cerca de choque é bem mais prático de fazer. É, porque a manutenção é mais fácil, é né? Um fio só. É. Agora você, e o outro, você põe morão longe, um longe do outro. Certo. Agora você vai fazer a cerca comum, você, cada 2 metros tem que pôr um morão e 4 fios de arame. Pois é. E aí, mas ele respeita mesmo, então? Respeita. Mas assim, já vale, por exemplo, não rebenta essa cerca? Assim, vem uma manada assim, o tá primeiro leva... se passar de uma vez, viu? É, se passar de uma vez, né? Aí que nem pra vaca ele tá alto, né? Fica essa altura assim. Ah, fica meio metro, mais ou menos, não? É, 70 na altura da barbela da vaca, o pescoço dela ali. Aí pegou na barbela já. Ela tomou choque uma vez e pronto. Nunca mas mais. Pode deixar desligado ali até. Que ela não vai. Porque ela não chega mais. Ah, que interessante, ó. Agora aquela branca, aquela pintadinha, ele para. Se ela quiser varar, vara. Entra por baixo, com choque, tudo é vara. Por baixo? Ela eu pensei vara. Que ela pulava por cima. Não. Mas se elas quiserem, elas pulam por cima. Ah, né? Não, pula também, porque é baixinho. É. Mas ela vara. Quando a... ela também, tem dica, vai. Quando a, se o passo pra lá tiver melhor, ah, ela vai. Ela é cerca de 4 de arame também, ela vai. Tiver um buraquinho. Isso aí é cevada. Ah, é cevada? Cevada seca. É. Ah, legal. Esse dia ficou sem, porque por causa desse negócio aí não tava entregando. Esse negócio aí? Esse negócio aí. Esse bagulho do vírus. O bagulho do vírus. Aí não tava entregando. E aí? Baixou o leite. Aí quebrou o leite, precisou da... aí tive que comprar farelo, mais caro. Mais caro e não dá o mesmo efeito? É mais caro. Ah, acho que não, nenhum dos dois resolve muito. Mas a cevada é mais barata, né? Ah, tá. Quebra o gosto do recheio dele.
Será que a cevada vem, será que vem das fábricas de cerveja, é isso? Você não sabe? Ah, eu não sei o que é. 6 horas agora. 6 horas? Daqui a pouco tá clareando já. Belezinha. É essa aí que foi cerqueira? É, essa branquinha. Belezinha. Belezinha, ela já? É belezinha o nome dela. Ah, que belezinha. Você dá assim só pra elas ficarem entretidas aí, é, né? É, depois eu corto o capim, pico e põe lá fora preso no tambor. Ah, daí eles comem daí lá fora. Eles ficam comendo lá fora, depois põe um pouco selado. Aham. Eles ficam comendo lá fora. E você tá fazendo o que com o leite, Bruno? Faço queijo. Ah, é? Faço ah, então eu vou levar um queijo? Tem? Faço queijo, eu acho que deve ter uma geladeira. Deve e, ter, então é, tá vendendo bem, vende, né? Ah. E aí eu vendo pra turma também na rua, né? Ah, você sai na rua pra vender. Eu vendo aqui mesmo, né? Pra turma aqui. Aqui no bairro mesmo? É. Ah, que legal. E quem tá fazendo queijo? A Maria que faz. Maria. Você chama isso marruco? É marruco. Então, alguém no canal, assim, nos comentários, falou assim, pede pra explicar por que do nome que dá pras vacas, pros bezerros, né? Ah, eu gosto de dar nome porque você chama e eles atendem por nome. Então, mas assim, mas por que você deu o nome de marruco pra esse, assim? Ah, não. Belezinha pra outra. Às vezes tem explicação, ele é, fala. É, aquela belezinha foi o vô que deu. É. Foi ele, o criado dele aqui. Mas eu ponho mais ou menos, acho o nome mais ou menos mais bonito e põe. É, mas é nome de vaca antiga marruco, que você conhece? Marruco é boizão errado. Aham. Uh-huh. Boizão velho, forte. É maluco. Então é macho esse aí. É macho. Ô Bruno, você tava falando que você já decidiu mesmo, né? Já tomou a... Já fez a opção. Ah, já. Quer ficar aqui na Rosa mesmo. Cidade, não gosto de nem pra passear. Nem pra passear, né? Eu também não. Eu vou porque tem que comprar, fazer as compras, pagar as coisas, né? Ah, mas eu... Esse ano não foi em cidade, não. Ainda não. Eu Nossa, não nós estamos em maio? É. Eu fui em novembro, cidade do ano passado. As vacas meu estão assim. Tem as vacas que ficam no arrendo lá pra lá. Ah. Eu chego e encosto elas no meio do pasto. Mas você escolheu mansa ou o que que é? Ah, vai acostumando manso, né? Vai ficando manso. Você não bate, não faz nada, bicho, fica manso. É, você acha que é o trato que dá, assim, é lida com ela, né? Ah, é. Você vai lidando, você não bate nessa. Mas tem negócio da raça também, né? É. Se fosse meio nelorado, assim. Ah, nelorado, já é maior isso. Mas acostumado desde pequenininho, assim, fica manso também. É, o seu Nardo fala isso mesmo. É o jeito que você trata o bicho que... É, lá tem duas vacas lá e tem uma vaca da mulher. A vaca dela é arisca, uma vaquinha Jersey. Jersey, arisca? Arisca, olha só. Ah, coitado, eu chego lá, as minhas, entro no meio, coço, faço remédio, desgoto, sem marrar perna. Sem marrar perna? Nossa. Não, sim. A dela não deixa chegar perto, não. Mas é porque não tá acostumado, né, também. Mas as vacas dela é novilha? O que, que é? Não é vaca já mesmo? Mas não tá enxertado? Mas não tá enxertado nada? Tá. Ah, tá, mas quem que tira o leite? Aí tira lá, tem um empregado lá que tira. Ah, é outra pessoa, né? Eu aluguei dela pra levar a vaca, que aqui não pode deixar a vaca caiada. Por quê? Porque eu faço só a vaca de leite, deixa aqui porque o pasto é pequeno. Aí deixar a vaca sem dar leite, fica comendo pasto. Fica comendo pasto dos outros, né? É. Aqui é bom, longe da estrada, não tem ninguém pra encher o saco. Mangueira verde estrada pra ser. Por causa do quê? Chega de par gente toda hora. Para conversar. Para conversar, beber leite. Beber leite. Beber leite não é problema, mas chega gente toda hora. É. Quando eu tirava leite pro meu tio lá embaixo, na beira da encruzilhada lá embaixo, na encruzilhada da estrada Mangueira, sabe? Não sei. Todo dia parava gente. É, esse aqui só tem uns Chico AB que vem. É. Né? Mas eu vim aqui, você chamou, viu, Bruno? Só da Big, meu Big, velho. Só da Big. Mas quando você chamou eu, o que você queria? Você queria gravar uma coisa diferente? O que é? Dá uma olhada. Dá uma olhada como que tá. Não sei se
tempo que nós... É, legal. Mas eu acho muito bacana. Muito bacana, viu, Bruno? Porque assim, igual você me chamou pelo zap, tem outros garotos que me chamam também. É. E é moçada mesmo que chama, né? Porque eu acho que eles têm mais intimidade, né, com a internet. Ah, é. Aí eles falam assim, ah, eu falei do C pra um amigo meu aqui, o homem tem 70 anos, ele quer que você venha filmar aqui. Falei, pode deixar que eu vou. Lá no Jaguarica, rapaz, que eu vou. Agora. Depois da manhã. O homem não tem um braço, rapaz, faz tudo. Ô, louco. É. Ah, mas tem gente que faz mesmo. Tem cego que faz, sabia? Tem gente que tem tudo, dois braços, perde, não faz bosta nenhuma. Ah, tem desse também. É. Esse também, eu acho que esse aí é o que tem mais. Ah, tem bastante. Falar nisso, o vô tá trabalhando, tá funcionando bem, não? Não tá. Não tá. Tá. Tem muita dor na perna, agora nem sai de casa mais. A maior dor na perna é por causa do quê? É inchado ou é... Ah, não sei, dói muito o joelho dele. Você sabe, perna. Você sabe aquela fruta, saco de Adão? Eu andei... Não conheço, eu já ouvi falar. Lá mesmo. Em São Francisco tem. Eu podia ter trazido pra vocês se tivesse pensado nisso. Lá em casa eu coloco no álcool e passa assim. Dá um alívio bom, Bruno. Já faz tempo que ele não vem aqui em cima, já faz uns 2 anos, acho. Você, uma próxima vez que for pra São Francisco, dá um toque em mim, uhum, que eu te arrumo lá um meio litro pra você, pra ele passar. Agora ele só fica em volta de casa, só vai pro chiqueiro, pra dentro da casa. Eu não sei nem se eu vou visitar ele lá hoje. O louco. Ah, eu não sei por causa de, né, pessoa mais velha assim, né? É, mas coitado dele, em casa chega gente toda hora. Chega gente toda hora. Mais gente de fora? Não, daqui mesmo. Ah, então, daqui, nós, né? Nós não tem medo, não. É, Bruno, aí, se... mas vocês estão protegidos porque vocês estão longe da onde não que tem tá. Medo, mas nós não abuso também. É, não pode abusar. Mas como é que você vai tocar uma pessoa da casa, chega alguém, você vai tocar da casa, não tem jeito. É complicado isso, né? Como é que você vai? Você vai chegar um amigo seu, você vai falar, ah, não entra aqui não, porque eu não tô recebendo ninguém. Não tem jeito. Nossa, esse dia eu tava comentando, não sei com quem. A gente aqui na roça já não pode sair pra casa dos outros, ir longe assim. Imagina que a pessoa que fica dentro do apartamento, trancado. É isso que eu penso. É uma coisa de um passarinho, gaiola. Pois é, aí que eu acho aí que o ser humano vai pensar o que ele faz com o passarinho, né? Ou com os animais. Você tira o leite, corta o capim, e depois desce com o leite. Eu trato as vacas aqui e desço com o leite e com o capim, pra os animais lá embaixo. Ah, mas tem animal lá embaixo? Tem, o burro e uma égua lá, e o cavalo também. Ah, mas você desce com o capim picado? É, eu levo no saco. Aham. Uhum. Eu ponho na garupa do cavalo o leite, o capim e desço com o chão do cavalo. Mas esse negócio aí é só Deus, pai. Nós. Pois é. Não tem jeito. Dá a cabeça, bicho. É, já bati. Bordado. Essa aí chama como? Bordada. Bordada. É porque essas manchinhas aí, né? A cor dela. E as breganhas? Tá breganhando muito, Bruno? Ah, atrapalhou até a breganha. Atrapalhou, né? É. Agora não tem jeito de breganhar, não pode sair. Às vezes quando vem alguém em casa, ainda faz alguma coisa, mas... É. É legal que eles vêm na mãe certinho, né? É, certinho. Mas tem uns meio sem vergonha, não tem? Tem uns que não vem, não. É. Você escolhe que é mamãe outra. Que é mamãe outra, é. Você costuma... Que nem, você põe uma vaca aqui nesse lugar aqui. Ah, ele costuma com o lugar. Eu pus a vaca aqui, ela só vai sair daqui quando desmamar. Aham. Do contrário, vai crescendo aqui. Porque o bezerro costuma, você sorta lá e já sabe que a mãe dele. Esse que nem esse aqui tá a última vaca, que é a mãe dele. Uhum. Ela tem que manter uma ordem, senão vira bagunça. É. Você deixa uma teta inteira pro bezerro? Fica um peito inteiro. É. Aquela lá do fundo que fica mais, ela dá mais leite, daí ela esconde um pouco do leite do bezerro. Mas qual que tá sem bezerro? É a... É a Belezinha. É a Belezinha, né? Por que morreu o bezerro, Bruno? Deu um curso no bezerro, morreu. Foi rápido assim? Foi, acho que foi... Uma semana, acho que nem foi uma semana. Mas você tentou dar foi o quê? Tempinho, já.
Chá de folha goiabeira. É porque dei a chá de goiabeira, dei a terramicina, mas acho que já tava meio fraca demais. É. O Bruno, tá dando pra viver disso aí, mas você tem outras fontes de renda, né? Que é a breganha. É, mas a breganha não dá quase nada. É. Mas você também tem. Você tá. Os bezerros, né? Que você vende. É, os bezerros. Você vende quando ele pega um tamanho? Assim, a vaca aqui é mais do meu pai. O meu tá duas vacas. Tá? Ah, é sociedade com seu pai? É. O meu é. Eu aproveito o leite, né? Eu uso o leite e. Entendi. E a vaca, cuida da vaca e do bezerro. Então, meu é aquela vaquinha belezinha e essa vaca amarela aqui. A sua belezinha. É duas. Fiquei com essas duas. Mas então a troca sua é que você fica com o leite? É, eu aproveito o leite, né? Eu tiro o leite e cuido da vaca e do bezerro. Aí ele fica com o bezerro. Ele fica com o bezerro. Mas dá, o leite dá pra viver, chegar. E ele não precisa de muito pra viver, não. É, mas você não paga aluguel, né? Não, é. Aí. É, e a comida, você ajuda lá também, não? Ah, não é comida, não é como pouco, velho. Não, eu tô falando pra comprar. Não é pra comer, eu sei que você come bem, viu? Ah, mas você tá falando comida das vacas. É. Não. Não, mas não é compra. Vocês compram de... Eu compro... Porque, né, a Maria pega a cesta daqui, né? Sei. Daí por fora come um pouquinho só. Uhum. Ah, tá. Aí fica pouca despesa por fora. Mas eu entendi, você entendeu diferente, né? É. A comida aqui, como é que você faz com seu pai? Vocês compram de ameia ou não? Não, eu que compro, né? Você que compra tudo. Eu que compro tudo. Não, mas então voltando na comida lá, que vocês pegam a cesta aqui. O que vocês estão comendo ali? Que é, tem alguma abóbora, batata doce, embaixo da casa, vocês não plantam? Ah, não tem. Não tem? Em casa é pequenininho, é galinhada. E galinhada não deixa, né? É, plantou. Nem taioba, não dá nada lá. Tinha um pé de taioba lá em casa, na casa minha. Na horta lá, daí o pai foi lá, cortou tudo. O pai cortou? Que é dentro da horta, né? Daí foi arrumar a horta. Ah, foi arrumar a horta. Mas tinha um pezão, um baita de um pezão, mas foi ontem. Não, sim. Mas ela volta, se ele não arrancou do chão, ela eu volta. Eu nem olhei, reparei, mas lá, mas capaz de cortar então. Mas então, o pai tá fazendo horta? Não, ele fez uma hortinha lá pra casa, né? Perto da casa mesmo. Então vocês comem uma alface, uma couve, um cheiro verde. Vai dar quanto, mais ou menos? Uns 20? Acho que não dá. Não chega. Ela quebrou o leite por causa do frio. Aham. Uhum. Esfriou, as vacas quebram o leite. Todas suas vacas é igual as minhas. Cada uma dá um pouquinho. É. Eu também não dava muita alimentação assim, porque eu acho que o leite fica melhor, né? É. Agora, tipo, você dá uma parada de leite e fica muito caro. Aumenta o leite, mas fica caro. Aumenta o leite, mas o leite fica mais fraco também um pouquinho. O leite que a vaca vai dar... Vai aumentar o leite, mas o que ela vai aumentar vai pagar a ração dela. É, não vai, aí você teve mais trabalho de comprar e dar, né? Ainda vou usar, tem que tirar do bolso ainda pra pagar a ração. Aí, a vaca tem que dar mais leite no pasto. Você dá uma vitamina pra ela. Eu dou um vitamina sal mineral, ruminar leite, remédio pro carrapato. É, ela tanto com saúde, ela dá mesmo. Come tudo no coxo. Não é negócio de vacina, não. E o gado fica tacando agulha nele, fica muito estressado. Ah, é? Dá estresse. Daí eu dou o ruminar leite. Ruminar leite é o quê? Ruminar é um... É vitamina? Faz a vaca aproveitar mais o que ela come. Sei. Ela aproveita mais o que ela come. Faz aproveitar mais o nutriente do que ela come. Sei. E tem o coma de que é pro carrapato. Mas e esse... ela pega o carrapato, ah. Daí o carrapato seca nela mesmo. Seca nela ele mesmo. Ele não cai e não cria. Mas não é injetável, é... Não, come na comida. Come na comida? É na comida. Mas você dá isso aí assim, uma vez por todo mês? Todo dia. Todo dia todo dá um dia pouquinho? Todo dia come ruminar leite. É 2 gramas por vaca. E como que você sabe que ela tá comendo? Você Não, põe na ração, né? Aqui. Que nem eu acabei de tirar o leite, eu vou com outra, volto com outra ração daí. Ah, você dá pra cada uma daí. Daí eu vou cada uma. Ah, bom, porque eu não vi você colocando 2 gramas. Eu põe depois. Eu ponho essa só pra dar uma grada pra isso. É. Madonna. Que é Madonna. Madonna. Opa, lado errado. Tem umas vacas que deixam, né? O bezerro de outra mamãe. Tem vaca que se vergonha, deixa. Sem vergonha. Mas esse eu vou o do carrapato, o remédio do carrapato, conforme que se tiver só esse gado aqui e eu for dando, ele vai eliminando o carrapato do pasto. Ah, porque não vai tendo. É porque ele não vai criando. Não vai criando. A vaca vai pegando e ele vai secando.
Se não tiver égua, né? Cavalo, né? Rapaz, que tem égua. Égua é pior mesmo. A urina da égua. É pior mesmo. A égua é pior que o cavalo. O povo fala, né? É a urina da égua que dá muito carrapato. Então é bom manter separado, né? Aqui só fica o cavalo aqui. Ai, e com o cavalo então é mais tranquilo. É, com o cavalo não é tanto, né? Que nem a égua. A égua é demais. E você não quer ter um carro um dia, Bruno? Ah, se um dia der certo, é. Se der certo, não. Se der certo, senão eu tô com o carro meu amarrado no pau lá. É aquele ali, né? É, eu tinha moto, eu já larguei. Mas... Ah, você tinha moto, né? Não andar de moto, porque eu não gastar gasolina. Mas moto é bom, né? Porque... É, o cavalo tá servindo. É, onde, mas onde o cavalo meu vai, às vezes a moto não vai. É verdade. E outro cavalo, gasta só ferradura. E gostoso também. Você viu o vídeo que eu fiz lá do... Do Cainã? Do Cainã? Você conhece legal, ele, né? Eu conheço. Nós estudamos junto. Vocês estudaram junto? Estudamos. Vocês têm a mesma idade, né? Tem. Ele acho que fez 19 agora, né? É. Eu vou fazer 20. Eu sou um ano mais velho. Tá pouquinho. Tá desmamando, vai fazer 6 meses. Aí tem que deixar amarrada, ela não deixa o bebê mamar, soltar ela. É, eu vi mesmo que na hora que ele tava tirando leite. Essa aí é a última já? É a última. Belezinha, que rápido. Belezinha. Já tá prenha já, né? Já. Mas aí ela fica dando leite até... Até a hora que... Até a hora que você parar de tirar. É, porque eu não marquei que você... o dia que a gente enxertou. Ah. Aí eu tomei por fora, mas... Ela vai secando o leite. Ela vai secando sozinha, né? E como você sabe que é hora de parar? Porque você não pode deixar sobrar leite que depois dá pra dar... Ah, não, se a vaca encontrar o leite, aí depois ela fica fraca, fica ruim. Se encontrar, você fala... É que nem se ela estiver dando leite, pariu. É. Pariu dando leite. A saúde dela vai pro brejo, né? É, fica fraca e quebra o leite. Eu lembro que quando eu comecei a filmar você, você era um garotão. Agora você já tava um cara de homem já, rapaz. Ei, lá. É tempinho, né? Faz uns... pelo menos 2 anos. Acho que faz 2. Aí pra lá, né? É, faz 2 e meio que eu tô aqui em São Francisco. É. Você mora perto do Ari lá, perto do Sonardo? Do lado ali, do lado, é. Você já foi lá? Eu fui. Ah, você foi no Ari um dia, esse né? Esse dia mesmo eu estive lá, fui buscar um arreio lá que o Sonardo tá arrumando pra mim. Eu dei tchau assim, mas eu não vi que era o C. É, eu fui lá esse dia. E eu até nem entrei lá por causa do negócio da quarentena, né? Eu fui lá levar um arreio pra ele arrumar pra mim. Aí, esse dia eu fui... Fui levar um rei lá pra fazer semana que vem, vou buscar. Então, se você quiser passar lá... Daí eu fui lá e até que valeu que ele ensinou eu fazer umas tranças lá. Do seu Nardo? É. Pois é, o seu Nardo tem uma paciência pra ensinar, né? É muito legal. Aí eu cheguei em casa e já fui treinando em casa e já deu pra me fazer algum serviço. Ah lá. Já remendei uma cabeçada que tava lá. Ô Bruno, faz favor de aprender com ele. Não, vou, ele falou assim, o dia que você voltar agora vai aprender outro. Então, aí, chama foi. Eu. Chama eu nesse dia. O dia que eu for lá, vou... Me avisa que daí... Uhum. Aí eu quero filmar isso e eu quero dar pra você aquele álcool pro seu avô. Uhum. O saco de Adão. Eu sempre tinha vontade. Eu macetava mais ou menos uma simplinha e fazia. Daí eu levei o rei lá com um que eu tinha feito, uma charroim. É. Daí eu falei pra essa aqui, fui eu que fiz, Sonardo. Eu disse, ah, você já tem, sabe mais ou menos. É. Daí ele foi lá pra dentro, aí veio com metade de cor, já tirou um tento lá e falou assim, eu vou ensinar você. Que legal. Aí sentamos lá e já foi explicando. Ele... Eu cheguei em casa, fui treinando, olhando na internet, daí fazendo. Você foi olhando na internet, né? E daí eu perdi um pouco, tinha hora que eu errava, daí busquei na internet. Falei, internet tem. Ah, daí agora já peguei o jeito. Mas você trançou o corpo a que era? Arrumei, põe umas argolas na cabeçada. Ah, tá. Fiz uma cabeçada. Ficou bom? Bom, um serviço grosseiro, mas... O mato aqui tá beleza. Até eu tava fazendo, tava pensando. Falei, caralho, a gente vai pagar um negócio, acho que é caro, dá um trabalho lazarento pra fazer. Não é? É, a gente quando vai pagar, a gente acha que é caro. Acho que é caro, mas na hora de fazer, é trabalho aí... que deu pra me fazer. Fiz, mas deu trabalho.
E a casa lá do seu avô tá igual daquele jeito? Mesma coisa. Fogão de lenha saindo com a fumaceira? É. Ah, pelo amor. Enche de fumaça. Pelo amor de Deus, Bruno. E a erva ter arrumado aqui lá, mas. Aff, Maria. Fala pra você. Não, eu vou falar um negócio pra você. Aquela fumaça não faz bem pra saúde. Não. Eu não aguento aquela dentro, arde os olhos. Então, imagina a Maria eu lá. Tem que arrumar aquela, fumar um pedreiro. Então, ó, tem história de médico que pergunta pra pessoa, mas você tá com problema no pulmão, né? Daí vai no médico. Aí o médico falou, você fumou? Ela falou, não, nunca fumei. Mas teve fogão de lenha? Ah, mas é, então é fumaça, isso. Fogão. Tem, o fogão de lenha, ele é muito bom. Quando ele não dá fumaça, é. Nossa senhora. Tem a dó da Maria, Bruno. E era pra ter arrumado, sei lá, mas... Agora que você tá rico, fazendeiro... Rico nada. Paga lá um pedreiro pra arrumar esse negócio. Mais pobre, né? Falar em pobre e casamento, quando que... Você pensa nessas coisas ou não? Ah, não. Você espera a hora que... A hora que der? A hora que der, né? Que der, Deus, né? Mas não tem nada em vista ainda? Ah, não. Não? Esquenta a cabeça. Tá muito novo ainda? Ah, é. Deixa mais um pouco, né? Esperar mais um pouco. Esperar mais um pouquinho. Esperar o pé de meia encher, né? Ô, Bruno, e aqueles cursos do Senar? Você já ouviu falar, né? Já, ouvi falar. Não tem nenhum que você quer fazer, assim? Ah, nunca pensei em fazer, não. Porque dá pra diversificar um pouquinho, é, né? Tipo turismo rural, criar, cultivar cogumelo, sei lá o que. Abelha eu não falo não, porque ali é complicado. Abelha, não quero mexer com eu esse não, povo não aí. Eu não gosto de mexer com abelha. Não, né? Não sei nem como você chama eu pra vir. Não gosto de mexer com abelha. Por hoje, deu. Deu. Rapidinho. É rápido, né? Ah, eu pra tirar leite é 2 litros. Turma fala de ordenhadeira. O que é ordenhadeira? O que é? Ordenhadeira. O trabalho que você tem para depois para limpar aquilo, né? Só se for, você pergunta pro cara se tira leite, tiro. Ah, na ordenhadeira, mas não você não tira leite. Quem tira é ordenhadeira. Eita. É, ué. Eu sou leiteiro, eu tiro leite na mão. Igual o cara tira na máquina, a máquina tira, não é ele. Acho que tem um monte de retireiro que não vai gostar de escutar isso aí. Ah, eu falo, leva pra cá. Mas é verdade, porque é a máquina que tira. É. Ah, a vaca soltou do pé, né? E ela não vai deixar o bezerro mamar? Não deixa. Ela dá coisa. Mas tá na hora de desmamar já, será não? Uns 6 meses. Daqui uns 30 dias, 40 dias pode mamar. Mas ela sempre foi assim, não? Sempre foi assim, desde a outra. Ah, vez, tá. Né? Não, mas então não é porque tá desmamando, é porque não, ela é chata mesmo. Ela é chata. Ô! Ela dá pra pensar na gente. É isso que eu ia perguntar, é até o C tem... Já acertou o carcanhar, meu. O rei, meu. Ai, ai, ai. Oh. Join. Ô, Bruno, esse óleo aqui é pra curar as bicheiras? É, mas faz tempo que tá aí, eu nem uso mais. Então, é isso que eu ia te falar, porque... Eu vou usar o rapaz que vem aí pra quando fazer a cachorrada dele em Bernardo, pra caramba, ele usa. Ah, pra cachorro daí. Mas pra eu não uso, não. Eu uso o colosso de pôr no lombo. Daí eu passo no berne, no biquinho do berne, sabe? Aham. Uhum. Mas esse negócio que é pra carrapato não serve pra berne, então? Não, ele ajuda também. Ajuda, mas... Ajuda, mas pega berne uma coisa. Mas ele é bom, ele dá saúde na vaca, a vaca tá bonita. É. Não tá magra, não. Que a vaca tá mais... A última, né? É. Ela já veio... Ela chegou esses pouco tempo agora. Ah, é? É, ela vai. Essa aqui também. E vocês negociam como, assim? Com o vizinho? É. Uma vez essa aparece. Aqui foi, essa aqui foi do Tio Balim. Ah, é? É. Aquela ali foi do Pelé, que é a preta lá. Vou dar um produto pra você. Agora você vai dar, ó. É. Como é que você chamou, Dona? É Ruminar. Ruminar. Ruminar, é Ruminar Leite Combat. Combat, Colosso, Combat Ruminar é o... Leite. Combat é o rapato. Cada um tem a vasinha. Nossa, tem 5 aí? É 5 vacas, né? Ah, não, cada vaca tem essa. Ah, é, tá. Esse aqui é o Vita Leite. Esse aqui é um proteinado pra leite. Tem que cuidar do bichinho, senão não dá leite pra nós. Eu acho que não dava nada disso, Bruno. Hã? Eu não dava nada dessas coisas. E sabe o que eu dava? Eu dava um farelinho com capim picado, só. É, daí é só no pasto, né? Só isso aí. Sabe o que eu levava? Às vezes eu pegava numa padaria, o cara dava pra mim. Ele ofereceu pra mim pão. Elas adoram pão, cara. É. Nossa senhora. Tem também macarrão.
Macarrão, mesma coisa, é. Mas daí tem que dar uma cozinhada ou não? É, você põe na água, né? Põe na água. É 2 gramas. 2 gramas. Esse é o ruminar. Esse aqui é o ruminar. Ele é bom que a vaca aproveita mal que ela come. Então, eu tô vendo você fazer essas coisas, por exemplo, um técnico veterinário, assim, você não gostaria de fazer, não? Ah, fala bem verdade, você não. O Bruno é igual eu, não gosta de curso de nada, né? Curso aqui do mato mesmo. Né? Curso do mato. Que tem de aprender, aprende aqui no mato. E eu sou meio duro de lidar, viu? Mas, por exemplo, essas coisas aí, com quem que você aprendeu de fazer? Esse aqui foi o Tubalinho que comprou primeiro. Ah, daí você viu ele usando? Daí ele falou que era muito bom. Daí ele compra e eu compro dele. Ah, é? Ele falou que era muito bom. Então daí eu experimentei e gostei. Agora eu vou usar. Tubalinho dentro de 20 dias vai comentou leite. 20 dias? 20 dias. Vai comentou leite. Esse aqui é o carrapato. Esse é o carrapato. O Tubalinho é do mesmo jeito? Mesmo batido. Sorteirão. Mesmo jeito. Eu preciso voltar pra entrevistar ele, viu? E é o farelo agora. Eu misturo um pouco de cevada no meio. Ah, é cevada, é. É cevada. Você não dá farelo? Farelo mas fica mais caro, né? Farelo de trigo mais caro. É, você falou, é. Aí você dá esse pouquinho assim só pra ele? Essa aqui, e daí depois come com a pinha, né? Ah, você vai jogar essa no meio do capim. Essa aqui é só pra eles comer miolo. Sim, entendi. É. Aí eles comem o capim picado é, depois com, come o capim misturado que com é, isso. Vai. Nossa, tem um cachorro ali do lado do cavalo. É. Vai... Eu até esqueci de falar do cachorro. Até esqueci de falar do seu cachorro. Mas ele é bravo, não? É, se ele mudar, é morte. Nossa, ele é daqueles quietinho, né? É. Você não vê, lá né? Lá em casa, ele coisado, ele morre. Aqui, às vezes, por causa de... Só do cavalo, eu ainda pensei assim, eu vou chegar de noite lá num lugar lá, será que tem cachorro bravo? Ali até tem, mas você fica amarrado de noite. Eu percebi que ele não tava gostando da minha cara. Viu? Que estranho. Vem pra ele, Lumi. E você esqueceu, né? Imagina eu chegar de noite aqui. Não, ele não... eu não falei isso do cachorro. Então, mas ele não falou nada também. Eu acho que ele não viu. Como que não viu? Eu cheguei gritando. Os cachos de banana bonito aqui. Tem uns cachão. Eu coi um. Ali, ó. Eu coi um esses tempos atrás. Nanicão, um baita. Deu 220 dedos de banana. Nossa senhora. Chapa de um cachão. Você fala o quê? Você vende essa banana ou não? Banana eu comi mesmo. É? É. Mas se você tiver aí, eu quero comprar, Bruno. Tem, ó. Lá embaixo, eu não sei se é maduro. Eu compro de cacho mesmo. Já tem esse cacho que eu coi. Tem um outro cachinho lá dentro do mangueiro, mais pequeno. Nossa, tá irrigando a capineira agora? É, tem. Que chique. Esse sereno da noite não é bom pro capim. Por quê? Ele... Eu achei muito frio. Você atrasa ele, é, parece? Ele atrasa um pouco o capim. É. É bom que nem tá aqui, você jogar uma água. É. Aqui, final pra esquentar, semana, né, ele? É, porque daí a água... Não, porque daí esse é mais gelado que a água. Então, isso, é. E aí, final de semana, o patrão da Maria tá aí, daí não tem jeito que a bomba fica ligada pra casa. Ah, fica pra casa. E aqui só vem água na bomba. Onde que eu deixei inchado agora? Ah! Eu joguei em algum lugar. Ei, hey, Bruno! E aí eu tenho a cabeça muito ruim. Nossa, mas tá bem escondida mesmo. Ai, essa inchadinha de cabo curto é meio... Dá pra cortar capim, essa inchadinha tá ruim, deve ter trocado o cabo dela, tá muito em pé. Ah, tá, tem que ficar mais inclinado, né? É. Aí, tá pecando. Você nunca encontrou cobra por aqui, Bruno? Aqui no capim, não. Né, eu tô falando por causa do cabinho curto da enxada, né? Ah, é, se encontrar. Você tem que ficar ligado. Mas o capim seu já tá passando, não tá, não? Tá duro, já passou. Já, já passou, né? O capim bom, o nutriente bom é 2 metros. 1,80 m, 2 metros. É, esse aí já foi, né? Esse aqui já tá velho. Esse aqui é só pra encher a barriga da vaca mesmo. Pra leite, não... Só pra enganar. É só pra encher a barriga. Mas então não vale a pena você deitar ele? Hã? Se não vale a pena você deitar ele? E sei lá, e deixar ele sair o novo? Mas eu tenho que dar pra vaca, porque tem que comer, não tem muito pasto aí.
Ah, então... O capim, se eu tirar ele agora... Porque eu vou cortar é agora... É pior sem ele, né? É, porque ele lavando, ele serve pra encher a barriga da vaca. Certo. Pra vaca não ficar com fome. Mas pra leite mesmo é 2 metros, 1,80 metros. Esse aqui tá mais novo que o de lá. Esse aqui eu cortei ele um tempo atrás. Você põe só esterco aqui, Bruno? É, esterco. Você corrigiu o solo aqui com calcário ou não? Esse pedaço aqui eu joguei um tanto. O rapaz veio jogar pra mim. É. Só que tava meio ventando no dia. Espalhou muito. Aí ele pegou com a lata, punha a lata debaixo do braço aqui e fazia assim. Aí ela tudo no vizinho. Aí o vento tocava tudo. Pra dar um vento pra mim. Aqui já é a nossa pinheira, velho. Então já tem a terra meio cercada. Ô Bruno, eu tô vendo o crucifixo aí pendurado no seu peito. Você vai na missa, essas coisas ou não vai? Eu vou, não sou de estar tá enfiado na igreja não, mãe. Mas... Eu vou na missa e muita fé. E Aparecida, já foi? Já, fui a cavalo, fui de ônibus. Vai uma vez por ano ou não? Só esse ano eu não fui. Agora já não... Agora tá complicado, né? Agora não tem jeito, né? Mas daqui mesmo ela fica quieta por nós. Difícil você ver eu enfiado dentro da igreja, mas... Eu não, tem muita gente que vai dentro da igreja, mas... Sai pra fora... Saiu pra fora da igreja e começa a falar da vida dos outros. Sai pecado do mesmo jeito. Minha igreja é mais a casa. Tenho... Minhas imagens lá no quarto, dentro da cômoda, lá mesmo. Você faz oração de manhã, de noite, oração, não? Pra deitar, pra levantar. É. E na hora do aperto também você faz oração? Rapaz. Você já passou algum medo grande, Bruno? Ah, nunca. De noite, assim, voltando em cavalo? Nunca passei. Nunca passou? Nem uma cisma, não ficou cismado? É, meio cismado aí você fica. Porque de noite é uma moita de árvore. É. Você... Vira alguma coisa bem diferente, coisa, né? É. Você dá uma limpada, é? É que daí eu já vou, pra enxada é bom que você corte e capina já. Isso, já é. Faz dois serviços. Você já tá limpando o mato, é, né? É, aqui, aqui eu cortei e capinei. Sim. Com a própria enxada mesmo, já faz dois serviços. É verdade. Porque, de nada, você tem que cortar aqui, daqui um pouco você tem que capinar. Fazer outro serviço, então, né? O capão que eu cortei eu já capino. Eu também sou assim, eu não gosto de voltar pra trás pra mexer de novo. Você já faz dois serviços só. Ô Bruno, você conhece outros pessoas igual a você, assim, pessoa mais jovem? Que resolveu ficar na roça, que resolveu não ir pra cidade? Ah, e tem um amigo meu no Rio aqui. Tem mais um igual mais você? Mais velho aqui, um pouco assim, mas fica, mas... trabalha na fazenda ali embaixo. Mas também nunca quis ir pra cidade. Ah, eu acho que não tem que sair, nunca falar de cidade. Então, mas tem muita gente da sua idade por aqui ainda ou não? Ah, não tem. Não tem? Ah, tem, mas... Não, mas... Já você... gosta da cidade, né? Ah, então, é isso que eu tô querendo saber. Os que tem, eles pensam ir pra cidade. Ah, tá aqui, eu acho que não tem lugar na cidade ficar. Entendi. Se tiver lugar, não tava aqui. É, você é raridade, viu, bicho? Mas eu não sei se agora com essa história de o povo ver como que a cidade é complicado na hora que dá esses problemas, né? É. Vai ter mais gente querendo ir pra roça ou nem sair da roça, porque... Já tem bastante. Porque veja bem, assim, uma hora que falta comida, igual a greve dos caminhoneiros que deu... A turma, que eu penso, né? A turma fala, ah, o Brasil vai parar. Os médicos, o professor vai parar o Brasil. Não vai parar nada. O Brasil para, se nós aqui parar. É? Os fazedor de comida, né? Porque nós que... Nós, que nem eu tiro leite, mas não é aqui, mas não é modo de dizer. Os fazendeiros que plantam aí soja, que planta feijão, arroz... Se as paradas aí, o Brasil para, porque vai comer da onde? É. Agora, se para, se parar um professor, já não é... Pode preparar também, mas já não é... Não é que vai morrer de fome. Não vai morrer de fome por causa de parar um professor. Opa. Agora, se parar um... A agro, como disse, parar a agro, daí... Aí vai capaz de parar. É complicado. É. Bom, é o que eu penso mesmo.
Não, mas tá certo. Aí você não vai achar ruim, mas não vou, né? Não tem nada aqui. É a minha opinião. Eu acho legal isso. Tem gente que fala assim, ah, não, mãe, não bota isso, não, porque não sei, os outros vão achar ruim. Não, eu faço, é o que eu penso. É o que eu penso, né? Deixa com os outros. Se os outros acharem que é bom, não é problema deles. Não. Mas não tá na moda as calças rasgadas? Vem a turma vendendo, eu vou levar um pouco vender também. É. Calça rasgada mesmo. Eu gosto de usar calça rasgada, sim. Porque ventila, né? Ah, eu gosto de usar roupa remendada. Não gosto, não, vou usando até acabar mesmo. É, eu também gosto de roupa bem usada. Porque que eu vi que não tem mais jeito aí. Quando a roupa é muito nova, eu tenho até dó de usar. É. Ô Bruno, você conhece o Gentil? Gentil conheço. Já viu no mato? Já. Eu dava pro cavalo. Você dava pro cavalo? Que ela é um vermífugo, né? É. Pro animar. Você dá a sementinha dele. Isso. Se você der, vamos supor, 10 sementinhas, tem que ficar 10 dias sem usar. Porque é muito forte, né? É, tem que ficar sem usar o animal. Ah, sem usar o animal? Sem usar o cavalo. Por causa do quê? Ele fica fraco, será? Ah, eu não sei, né? Eu sei que... Mas talvez é isso mesmo, porque ele dá curso, não dá? Ele não limpa? É, mata o germe, né? Daí você fica sem usar ele uns par de dias. Até, né, você deu 10 sementinhas, fica 10 dias sem usar. Eu não sabia isso, não. É, tem isso. Mas você parou de dar porque agora você tá dando esses outros? Não achei mais. Ah, você não achou? O rapaz que arrumou pra mim também... Ah, mas você não sabe conhecer a planta no mato? Ah, foi a dele, eu não... Diz que é que nem foi, mais ou menos foi chuchu. Mais ou menos, só que ela é mais denteada, assim. Diz que é. Ô, Maria! Bom dia! Bom dia! Vou cumprimentar de longe, né? Ah, é. Bom dia! Bom dia! Vem trabalhar? Vem trabalhar, vai trabalhar pro homem. Trabalhar pro homem? Mas quem vai fazer o queijo hoje, então, Maria? É mais tarde. Mais tarde. Ah, deixa lá o queijo, deixa lá o leite. É que eu chego, ponho o quadro, aí fica... Uhum. Tarde a marido descer, quebra a massa e depois de mais tarde faz o queijo. Todo dia essa mesma batida, assim? É. Todo dia. E à tarde, o que você faz, Bruno? Ah, quando eu não saio, eu fico lá em casa. Eu fico mexendo. Às vezes eu venho aqui em cima, quando preciso fazer alguma coisa. Algum reparo. Às vezes precisava fincar uns 3 morãozinhos ali na cerca da vaca. Ali. Então você vai ter que voltar hoje, talvez. Não sei se eu vou voltar aqui hoje. Já arrumo agora. E quando você sai, você vai pra onde? Às vezes pro São Francisco, sabe? É. Às vezes sai por aqui. Eu já vi isso aí. Só pra andar à toa, só pra aqui. É. Às vezes tem dia que eu tô com vontade de andar a cavalo, daí eu arrei o burro e sai. E os projetos seus, Bruno? Hã? Os projetos seus? Projeto. Que é isso, né? Que palavra. Eu não tenho projeto. Projeto é viver o dia de hoje. É, não. O que for pra vir amanhã vai vir. Muito não, mas assim, não. Você quer ter mais vaca, ah, quer é. Aumentar, é. Arrendar outro pasto? Arrendar um pasto mais grande, né? Aí é bom, né? Ter mais vaca.
Mas você não quer ter uma terra sua, por exemplo? Mas como é que não tem dinheiro pra comprar? Ué, mas vai juntando, né? Ei, mas dá trabalho. Mas porque se tivesse... Não, enquanto não, é dos outros, não vai alugando, né? Então, eu não sei, eu já tive terra, né, Bruno? Eu acho que dá mais trabalho. Terra, você vai morrer, vai ficar aí mesmo? Aluga, né? E outra, vai ficar, dá briga pra família depois. Nossa, tá pensando nisso já? Aff, Maria. Não, a gente vê por aí. É verdade, é. A terra que os velhos deixam pro filho, dá briga depois, um quer a parte melhor, o outro quer. Quantos então, filhos? Se não tem nada, não, ninguém briga por nada. Ninguém briga por nada. Pronto, tá resolvido. Escuta, mas quantos filhos você quer ter? Ah, não sei. Não, mas se você pensa de ter terra e deixar pros outros... Você não, já... eu penso... Então você é pros filhos, né? É, ué. Ainda então você já tá pensando. Às vezes pode ter filho. Às vezes pode, né? Mas, por exemplo, você gosta daqui dessa região ou se descobrisse uma outra região boa, você ia melhor que essa? Ah, não. Daqui eu não quero sair, não. Não? Ah. Já enfiou raiz aqui. Aqui, Deus quiser, só morto. Só morto? É. Pois é, porque não pode enterrar aqui, né? Aí se puder fazer um buraco e enterrar por aí mesmo. Vira esterco. Debaixo de uma árvore aí, qualquer coisa. Bem melhor. Eu também penso isso. Eu não tenho medo de morrer de lazarento. Não tenho medo de morte, não. Ah, você não tem medo? Eu não tenho medo da morte, não. Se tiver de chegar agora, amanhã ou depois, pode vir. Se for a hora, não adianta, pode pelejar, se chegar a hora do caboclo aí, não tem quem segura ele aqui. É isso aí, Bruno. Estrela. Outra vez que eu vim aqui também tava tudo nublado, tava, assim. Né? Tava, eu tenho até a foto daquela árvore ali atrás. A foto daquela ali, né? É. Aquela árvore bonita. É bonita. Eu gosto dela, acho muito bonita. Isso aqui era tudo pasto limpa. Essas matarias. Ali onde que tá aqueles matos? Onde tem mato era tudo pasto. Mas daí o que que aconteceu? Por que que abandonou? Ah, deixaram virar mato, foi deixando e virou mato. Mas é a família que tinha ou é porque a gente de fora que comprou? Não, daí morreu o dono. Véio, né? Daí... Os filhos largaram. Ficou pra mulher, daí foi, não limpou mais, foi virando mato. Agora não pode mexer tudo mais, mato, né? Agora não pode limpar mais. Era tudo limpinho. Bom, mas o pessoal de fora, né? Se for vender pra gente de fora, eles gostam de mato. É, turno de fora gosta de mato. Mas eu gosto de pasto, sabe por quê? Porque daí eu formo do jeito que eu quiser. É, eu vou comprar um lugar sem mato. Claro, né? Só... Você, claro, né? É. Porque como é que você vai fazer criação no meio do mato? Não, não tem jeito, né? Agora, esse aqui também vai virar tudo mato. Tá. E tem alguém usando esse pasto? Não, que nem aquele pedaço ali faz parte da turma daí, que ele limpa. Ah. Aí vai, não roça mais, vai tempo, vai virando mato. Esse que vinha no Uralu, por enquanto, ainda vai ficando limpo, mas... Mas quem que tá usando aí? O Tubalinho? É o Tubalinho que usa. Ele usa aí? Ele aluga aqui. Esse pasto aqui... E ele paga pra roçar ou ele que roça? Ele paga pra roçar. Paga, né? Porque é muita terra, né? É. Mas se deixar, vai virar mato tudo. O Tibalinho tá fazendo o que com o leite dele? Entrega? Ele entrega lá no Zapitico. Ah, e vai pra cooperativa? É, leva lá no... É porque tira muito, né? O dele acho que dá 60 litros, 50 litros. É, dava pra ele fazer queijo e vender, e você vender, não dava? Agora a luz tá bonita aqui, viu? É, o florzinho deu uma saída. É, eu tô vendo que você tá esquentando a cara. É. Tava com frio na cara? Esquentou a cara, tá gostoso agora. Olha lá, filmando você de costa aqui. O povo pergunta como que você anda de costa.
Assim, a B, o oi da B é melhor. Mas não é de costas, é meio de lado, né? Não, agora é de lado, mas tem hora que eu tenho que andar assim. Ah, se tiver um toco atrás, leva uma topada. Que... Mas você acredita que eu nunca caí? É? Nunca. Eu acho que eu vou lá embaixo dar um bom dia lá pro seu avô. Aham. Se ele tiver levantado. Vê se tem um queijo. Oi? Se ele tiver levantado, já. Jura? Ele levanta tarde. Mesmo? Que agora que nem o suor tá escondido. Ah, dentro. Porque tá frio, né? Ele levanta tarde. Puxa essa porteira. Puxa. Lobinho. Aí ele passa, né? O lobinho sumiu, bicho. O lobinho sumiu. Eu sou Mariano. Opa! Bom dia! Bom dia! Não pode chegar perto agora, né? Não, não tem importância, né? Não, não pode dar a mão, né? É. Como é que vai, senhor? Ah, eu vim pelejando. Pelejando, né? O Bruno falou que tá com dor na perna, né? Dói muito minha perna. Então, eu vou mandar um remédio pro senhor que é natural. Ah. É um negócio que é no álcool, o senhor passa por fora assim, é muito bom. Sim. Quando ele for lá semana que vem, acho que ele vai lá no seu Nardo, né? Ah. Aí ele pega lá pra trazer pro senhor. Tá certo. É, alivia bastante mesmo, viu? Ah, que mais dói tanto. Tem hora que eu tenho que parar porque dá um choque assim na perna. Aham. Uhum. Se eu não tiver com a bengalinha, cai. Cai, né? Ah, fica fraqueja a perna. É, dá assim. Mas o neto seu tá virando leiteiro? Tá. Labuto com leite todo dia. Tá bom. Eu encontrei com ele lá, era de noite ainda. Cheguei lá, era acho que 5:30. Lá em cima? Lá em cima, é. Ah, você foi lá? Eu fui de noite lá, é. Foi? É. Ele falou pra mim, a estrada tá boa. Eu falei, vou embora, né? Mas eu não sabia direito onde que era, né? Porque fui lá uma vez só, né? Ah. Aí de noite, né? Sim. Aí eu vi uma luzinha longe assim, eu falei, acho que é ele ali. É. E era mesmo, é. Ele já tava lá? Já tava, é. Ele falou que ele sai às 5 horas daqui, né? É, 5 horas. 5 horas. Tá com o porco aí, Bruno? Já tô chegando. E aí? Já sabe, né? Ah, esse quartinho aqui que é o quartinho dos arreios? É, tem o quartinho dos arreios. Esse aí é bonito, esse aí é que eu gosto. Ó, esse aqui é o mundo do Bruno, né? Ó que beleza, gente. Esse aqui é o seu tesouro. É, aqui. Tesouro tranqueirado. Ah, mas pra você vale muito, né? Tranqueirada que faz o seu gosto, né? De... Ah, é aqui que você põe. É o burro fora de dentro. Quer mostrar as coisas aí? Coisa velha. Arrei, velho. Meu, o que é isso aqui? Isso aqui é. Isso aqui é piúva. Piúva? É. Que bonitinho. Mas pra que é isso aí? Pra fazer... Piúva, pô. Fazer reio, não? Não, às vezes passa, corta no mato, corta e põe. Deixa secar e põe. Boniteza, então. É. Não tem serventia aquilo, piúva? Tem, às vezes eu mexer com gado aí, você leva. Ah, tá uma varinha, é, né? Tá uma varinha. Nossa, tem coisa pra caramba aqui. Chapéu velho. Muita. Deixa você guarda o chapéu velho pra quê? O rato usar no ninho, é isso? Deve ser, né? Estribo, espor, laço. Nossa, bicho, agora que eu tô vendo, tem coisa pra caramba. É. Isso aqui é pra como fala, pra limpar esse o pelo? É raspadeira. Raspadeira, né? Olha aqui esse ralo.
Esse ralo aí a gente usou na pamonha ou não? Não eu era acho aí? Que usou sim. Nossa, bicho, mas isso aqui tá quase um museu já, Bruno. Sabe pra que é? Isso aí pra que é mesmo, cara? Esqueci, já. Pra furar. Furar? Furar. Você pega que nem. Como furar? Ah, que nem, você furar. Você põe aqui. Pra você fazer um furo. Ah, mas ele tem um negócio então. Ele tem um pinozinho. Ele tem lá. Ah, tá, ele tem um pino ali. Você põe lá, que nem uma lata, alguma coisa que é furar, você põe lá e. Sei. E fura. Legal. E os berrantes, você toca? Não? Eu não toco nada. Olha os estribos ali. Caramba. Tem coisa que eu tô filmando que eu não tô nem vendo que eu tô filmando. O que é esse pé de boi aqui? Isso é de guarda-pinga. Ah, é guarda-pinga? É. Esse eu nunca vi. Um relógio? Eu nunca vi. Relógio, cara. Será que é velho esse relógio? Ah, não é. Não é novo. É feito imitando, né? Imitando as coisas. Foicinha de cortar arroz. Ah, essa foicinha de cortar arroz que o povo fala? Essa aqui de cortar arroz. Você já viu cortar arroz, não? Não, nunca vi. O seu Vicente, outro dia eu fiz um vídeo com ele tava cortando arroz, mas não era com isso, ele não tinha isso. Ele tava cortando com faca mesmo. Nossa. Isso aqui é peso? Isso é peso de balança? De balança, é de aquelas picadeiras, velho. Picadeira, aquela de... Aquelas picadeiras de rodar na manivela, aquela que você falou. Mas por que tem isso? Ele vai debaixo dela pra fazer peso na boca dela, onde trava o capim. Ah, onde maceta o capim, é. Nossa, cara, isso aí eu não sabia, não. É, gente, esses estribos desse tamanho, que isso? É isso aí, é forçado. Mas isso aí de verdade, pra usar? É. Mas por que desse tamanho? Eu usava ele, papézudo. Papézudo? Ele é revestido com couro, né? Revestido com couro. Nunca vi isso aí, mano. É de ferro. Nunca vi esse negócio. Ele é ferro revestido com couro. É, revestido com couro. Isso aí é tudo das suas breganhas que você vai breganhando? É, às vezes muda quatro, mas dá pra gente aqui no terceiro renti. Ah. Vamos ver se eu arrumo algumas coisas pra dar pra você aqui. Você já viu que aqui você vai... Eu já mostrei pra você aqui o pezinho de viado. Você já mostrou da outra vez? É. Isso aí é pra fazer remédio ou não? Não, é pra pendurar as coisas. Ah, você é pra pendurar. Parede, pra pendurar. Mas eu acho que alguém falou pra mim que usa também pra fazer, será? É. Nunca ouvi falar. Não tenho certeza agora não, mas parece que eu já ouvi falar. Nunca ouvi falar não. Os ganchos de bar de leite. Cadê? Aqueles ganchos de... Ah, esses aqui, né? É, esse é de bar de leite. Que legal. Você põe ele na cangaia, põe o latão enroscado no gancho. Certo. Essa cisourona antiga, né? É, cisourona antiga. E isso aqui é de marcar? Isso aí é de mochar. Mochar? É, de mochar forte. Mochar. Queimar o chifre, quer dizer. Legal. Tem. Bruno, você podia trazer o turista aqui pra mostrar. Cada coisa você conta uma história, né? Tem coisa. Esse estribinho aqui já é mais pequeno. Então eles falam que é estribo de mulher, né? De criança? É mais pequeno. Tem. Nossa, esse aí é muito pequenininho. Esse aqui é velho. Mas esse aí, por exemplo, seu pé não serve pra nada. Ah, não. Não é. Nem entra, né? Não. Ah, entra só o bico da bota. É, o bico. Descarte, dá pra cartar. Você bota o dedão, né? É, senti o dedão, piso de lado. É. Muito legal. Esse burro, quando eu comprei da primeira vez, é a turma de São Francisco. Você tá falando que o burro é muito ruim. Como comprou a primeira vez? Você comprou? Eu comprei, vendi, depois comprei de volta. Você comprou duas aí? Eu comprei ele, daí a turma falou que era ruim, que o burro pulava, não sei o quê. Não era nada. Não fez nada comigo. Daí. Peguei e ele começou a dar. Me embuchar na hora de arriar. Daí eu peguei e larguei dele. Daí larguei e comecei a comprar uns cavalos daí. Montar uns cavalos lá, nunca mais acertei. Daí o rapaz veio aí um dia, falou que tava com o burro lá. Daí eu fui lá ver o burro. Cheguei lá, nossa. O burro foi daqui e tava gordo. Tava tratando, né? Cheguei lá, o burro tava um caco. Caco. Ele levou daqui tratar na ração, chegou lá soltando o calipeiro. Nossa, calipeiro. O burro tava com umas pastas, assim, uns garrotinhos estourados no pescoço, assim. Nossa, coitado. Tava magro. Daí fui lá e apanhei o burro de volta. Trouxe,
já dei um vermífugo nele. 30 dias depois o burro já era outro. Já era outro. Mas então você tá comprou ali. Barato, né? Não comprei, comprei quase carinho. É? O burro era bom, né? Eu comprei de volta porque eu já conhecia o burro, não tinha comprado. É. Agora também não vendo mais. E burro bom. Quantos anos esse burro tem? Ah, acho que deve ter. Porque burro diz que dura bastante, né? Vive bastante. Tem uns 8 anos. 8? Ah, você olha no dente. Um carcudo mais ou menos, uns 8 anos. E aí, seu Bruno, vamos encerrar esse vídeo? Encerrar por hoje? É. Você que sabe, quiser ficar aí o dia inteiro? Não, mas não tem nem bateria mais. Acabou a bateria. O dia que nós for arrumar o mangueiro, nós vamos chamar você de novo. Lá. Isso, chama nós. Mas... sempre que você tiver alguma tarefa aí pra fazer, pode chamar que nós. Você tá meio forgado lá? Não, agora na quarentena tá mais fácil de vir. Tem uns lugares que eu não vou, por exemplo, gente mais velha, eu não vou, né? Mas aquele dia que nós for arrumar o mangueiro lá, daí eu dou um toque pra você. Tá legal. Ô, Bruno... eu agradeço você e fico muito contente de ver gente jovem igual você fazendo o que você faz, com a coragem de largar o estudo, né? A Adriana nem gosta muito que eu falo, fica brava comigo, porque eu dou força para as pessoas que fazem isso. Não, né? Mas eu não larguei, eu nunca gostei da escola. Né? É, não foi gostei. Culpa minha, né? Eu nunca gostei da escola. Não, ela fica brava comigo. Eu nunca gostei de estudar. Eu tava lá na escola, mas tava aqui. A cabeça tava aqui. Né? Eu lembro que você falou isso pra mim. Eu tava época. Lá, a cabeça tava aqui. Uhum. Ai, coitado. O que foi? Cismou? Eu acho que é o gai também. Ah, o professor ficava explicando as coisas. Que a cabeça tava aqui. A cabeça tava longe, tava aqui. Eu pensando, puta merda, tem cerca, tem uma cerca em tal lugar, tem isso pra fazer, tem aquilo. Ah, legal. Nunca. Daí até que eu larguei a mão da vez, agora não vou mais também. Isso aí. Agora não vou mais. Ô Bruno, mas então é isso aí. Eu agradeço você. Será que você tem alguma mensagem para os povos da cidade? Ah, eu não tenho nada. Não tem nada não. Tem que falar. Nós, eles já viram tudo aqui, já né? Viro. Já viram que aqui é bom mesmo. É. Né? Então tá bom. Bruno, até a próxima então. Até a próxima. Não te dou um abraço, abraço de longe. É abraço virtual. Abraço virtual. Valeu, valeu.